Mark my goals, then something clear. Don't let them see a hint of fear. Hoje é um dia histórico. Queridos formandos, acaba um ciclo importante na vida de vocês. O ensino médio finalizou. Hoje é o último dia em que vocês ostentarão essa farda. Hoje participarão do último Fora de Forma. E se voltarmos um pouquinho no tempo, é possível lembrar do primeiro dia em que chegaram aqui. Do primeiro coque, do primeiro corte de cabelo, do frio na barriga do primeiro dia de aula, da primeira vez em que recitaram uma poesia que é o hino dos colégios militares. E assim esperamos que sempre guardem em suas memórias e que sempre honrem o colégio da Polícia Militar. Desejamos sucesso, vitórias e que, acima de tudo, vocês sejam felizes. Um agradecimento especial ao comandante de ensino, Coronel Luciano Magalhães, e ao patrono dos colégios militares, deputado estadual, Coronel Adailton. A nossa eterna continência. Promise I'll always be here. Realização, alto relevo, excelência em realizar sonhos.